em que muitas figuras, muitas comparações e muitos anúncios aconteceram. Não esqueçamos a aliança de Deus, feita no Monte Sinai, com Moisés, onde ele dá a tábua também. Monte Sinai. Os cinco grandes montanhas do Filho de Deus e 85 metros. E é preciso subir cerca de 4 mil pedraus de Babilônia durante 3 horas. E uma montanha cheia de pontos. Cai embaixo do Filho, no lugar da parte da frente. Vamos ao fim da saia, de boca a líquida do grande, abençoou e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Thank you.
rock.